sou o Miguel, se inscreva no canal. Agora vamos ver as molas. Boa, ótimas. Aí, ó. Galerinha, eu tenho uma minha, ó. Aqui, ó, minha aqui, ó. Que eu peguei aqui no banco. Gostou da minha? Essa aqui é de verdade, que meu avô me deu. E, gente, agora vamos ver no YouTube. Agora vamos ver esse daqui, ó. Esse daqui eu já vi. Aqui, ó, esse daqui. Só isso? Tá. Esse daqui, ó. Ó, segura aqui. Puxa, você vai ver, segura direito. Aqui, gente, ó. Ó, que eu tinha visto. Pera. Deixa eu ver. Isso é cacau, monstrão. Cacau brasileiro. Pessoal, então Aqui, ó, molas. vamos fazer isso aqui, ó. Que o Bruno... E para evitar ruído, tá? Então a gente Aí, prendeu molas. aqui muito bem preso. E vamos colocar lá para não dar... Não tô filmando você. Oi, só coisa pra... Latim. Aí, ó, esse bloqueio de alarme. Aí, ó, o smoke de alarme. Aí, ó, smoke de alarme. Vamos ver o fogo de artifício. Isso daí. É isso. De novo. Esse daqui. Aqui. Meu Deus, estamos sendo tudo a mesma coisa, mas eu gostei. E oi. Oi, galerinha. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Até o próximo vídeo e tchau!